Boa noite, VIPs! É muito bom ter vocês aqui. Sejam muito, muito bem-vindos! Tem até música tocando! Olha que coisa maravilhosa! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à nossa aula super especial. Uma aula de tira dúvidas sobre o clube de assinaturas mais macramê. Nesse vídeo, eu vou te contar todos os detalhes sobre o clube e mostrar como você pode ter acesso aos melhores tutoriais de macramê da internet. Olha, quem é que tá animado aí? Me fala, quem é que tá animada? Coloca aqui para mim nos comentários se você tá feliz, se você tá animada de estar tá aqui hoje, porque eu eu tô super animada. Está chegando o um momento muito aguardado, onde você vai poder se tornar meu aluno, minha aluna. E se você já é meu aluno ou minha aluna, está chegando o momento de você dar um passo além. Isso é maravilhoso! Amanhã, gente, amanhã, quinta-feira, é o grande dia. E hoje eu vou te explicar como é que tudo vai funcionar mas antes eu quero te pedir para ir colocando aqui nos comentários para mim o seu nome e de onde que você é da onde que você tá me assistindo aí tá bom escreve aí porque eu adoro saber isso porque eu sei que tem gente de todos os cantos do Brasil e tem gente de outros países também então coloca aí para mim seu nome e de onde é que você tá me assistindo hoje nessa aula exclusiva para os VIPs que maravilha! Espírito Santo, Colômbia, Espírito Santo. Olha, Espírito Santo, João Pessoa. Uh! Portugal, Floripa, Floripa que delícia! De Janeiro, São Luís, Maranhão. Muito bom, muito bom, Daniel, que beleza! Olha quanta gente vai chegando, gente. Vai chegando. Olha, a minha equipe me passou aqui várias perguntas feitas por vocês no grupo VIP. Tá? Eu sei que vocês estão cheios de dúvida. Então hoje eu vou responder cada uma delas para que você possa fazer sua inscrição amanhã no Mais Macramê sem nenhuma dúvida. Então vamos chegando. Para quem chegou agora, vai deixando seu comentário dizendo de onde que você está me assistindo. Então nós estamos começando essa aula exclusiva para os VIPs. Nós vamos ter momentos muito especiais aqui juntos, por isso eu quero te dar as boas vindas e dizer que eu estou muito feliz de ter você aqui. Eu quero saber se você também está animado. Então coloca aí, escreve aí nos comentários para mim, tá bom? Porque é importante eu saber que você está animado, porque eu tô cheia, cheia de animação, você está vendo. Mas eu quero saber se você também está animado com essa aula. Mas Usana, como é que vai funcionar essa aula hoje? Olha. Essa vai ser uma aula muito especial de tira dúvidas sobre o mais macramê, o meu clube de assinaturas 100% online, onde você vai ter acesso aos melhores tutoriais de macramê da internet. E nessa aula, eu sei que temos somente membros do grupo VIP do WhatsApp. Não é verdade? Na verdade eu falo grupo VIP, mas na prática são vários grupos, né? Muitos grupos, porque o WhatsApp tem um limite de pessoas por grupo. E como o interesse muito grande, o interesse foi muito grande. A gente precisou correr aqui com a nossa equipe para abrir um montão de grupos para poder receber todo mundo. Um grupo lotava, a gente abria outro. Enfim, muita gente querendo receber essa oferta maravilhosa. Olha, e dentro desses grupos nós temos dois tipos de pessoas. Quem ainda não é meu aluno e quem já é aluno da escola de nós. Comenta aí para eu saber qual é o seu caso. Se você, coloca aí no chat assim: Ó, ainda não sou aluno. Ou já sou aluno. Coloca aí no chat que eu gosto de saber. Eu quero saber. Quem que tá aí? Qual é o número? Se tem mais alunos, se tem mais gente que ainda não é aluno. Coloca aí no chat para mim, tá bom? Olha. Acontece que na semana passada, a gente encerrou as inscrições para a escola de nós, meu curso completo de macramê, e foi maravilhoso. Mas infelizmente, algumas pessoas ficaram de fora. Olha, motivos variados, por motivos financeiros ou até por não terem conseguido se inscrever no prazo, mas eu estou decidida a não deixar ninguém para trás e por isso eu planejei essa oferta tão especial do Mais Macramê e eu sei que também temos aqui alunos aplicados que querem ver mais tutoriais meus, novos tutoriais para se inspirar cada vez mais. Essa aula vai ajudar esses dois tipos de pessoas. Tanto quem ainda não é meu aluno, quanto quem já é da escola de nós e gosta de estar tá sempre antenado nas novidades. Vou beber uma aguinha, hein? Ó, você que está aqui hoje, chegou a hora de você ter acesso aos meus melhores tutoriais de macramê. Você já pensou nisso? Para você fazer aquelas peças que te dão um baita orgulho e a sensação de conquista de ter realizado algo tão especial com suas próprias mãos. Projetos exclusivos criados especialmente por mim, para você fazer, para dar de presente, para decorar sua casa ou, se você tiver interesse, vender e fazer uma ótima renda extra ou, quem sabe, tornar isso a sua fonte de renda principal. Tudo testado, aprovado, a prova de erros, para funcionar com qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo. Resumindo, as receitas das minhas melhores peças. Mas você pode estar tá pensando aí, mas Rosana, isso parece bom demais para ser verdade. Você vai realmente entregar receitas das suas melhores peças? E olha... Eu passei os últimos anos acompanhando milhares de pessoas aprenderem macramê do zero, através do meu método. E agora eu resolvi ir além e dar a você a oportunidade de fazer peças do próximo nível. E a grande verdade é a seguinte, receitas de macramê tem aos montes na internet, é ou não é? A maioria de nós está a um braço de pegar o celular e digitar, tutorial de bolsa. Tutorial de cortina. Mas se você, como eu, já assistiu quase todos eles, você sabe que não é simples assim. Primeiro, porque a maioria dos tutoriais gratuitos na internet não explica o processo criativo e deixa muita margem para erro. E todo dia, gente, todo dia chegam para mim mensagens duas, três, quatro mensagens reclamando. Gente reclamando que seguiu um tutorial aleatório na internet e deu errado. Isso realmente acontece muito. E aí, o que, que acontece? Dependendo desses vídeos da internet, você fica presa a poucos tutoriais. Você fica presa àqueles únicos que deram certo e acaba fazendo sempre a mesma coisa. E detalhe: mesmo se você conseguir fazer, o melhor que pode acontecer é ficar igual à peça que milhares de pessoas já fizeram igual. Ou pior, você fica frustrada e desiste, achando que não tem jeito para fazer macramê. É por isso que as pessoas sempre pedem os meus tutoriais das suas peças favoritas. Os tutoriais das peças que eu nunca ensinei e não vou ensinar gratuitamente na internet. Meu arquivo secreto. Das receitas que só existem no meu caderninho. Então deixa eu te contar rapidinho como é que surgiu essa ideia do Mais Macramê. Desde 2020, quando eu criei a escola de nós, toda a minha energia foi direcionada a ensinar. Como você sabe, o macramê transformou a minha vida e eu senti que precisava compartilhar isso com o mundo. Toda a alegria e realização pessoal que o macramê me trouxe eu queria que outras pessoas também sentissem aquilo. Eu masterizei o meu método de ensino de macramê. Ele foi testado e validado com mais de 6 mil alunos ao redor do mundo. Eu vi pessoas que nunca tiveram contato com artesanato conseguindo criar suas próprias peças. A ah, gente, isso me enche de orgulho. O que acontece é que conforme esse trabalho cresceu, eu percebi uma demanda gigantesca de alunos e também de seguidores que queriam ter acesso a mais tutoriais e receitas de peças novas e diferentes. E principalmente que fossem tutoriais meus. O que me deixa muito honrada pela confiança. Porque como você sabe, existem vários tutoriais de macramê na internet. Só que há um erro que muitas pessoas cometem e que eu não quero que aconteça com você. Imagina o seguinte: você encontra o tutorial de uma peça, acha ela lindíssima e vai tentar fazer. Aí você vai lá, compra um monte de linha, vários materiais e pensa: nossa, minha peça vai ficar linda, assim também. Imagina ela enfeitando a minha casa. Só que aí o que, que acontece? Sua peça fica completamente diferente. Ela não tem nada a ver com aquilo que você viu no tutorial. Mas por que, que isso acontece? Por tutorial não funciona? Não, não é isso, não é nada disso. Até porque os tutoriais são uma maneira muito positiva da gente aprender. Eles dão a receita prontinha para você fazer o seu macramê. Porém, a maioria dos tutoriais gratuitos na internet não explicam o processo criativo e deixa muita margem para erro. Aí você fica presa a poucos tutoriais, vai ficar presa aqueles, aqueles únicos que deram certo. E acaba fazendo sempre a mesma coisa. Ou então, vai se frustrar e desistir, achando que não tem jeito para fazer macramê. E eu fiquei pensando, como que eu poderia solucionar esse problema? Como você já deve ter me ouvido falar, na tentativa de fazer macramê, a maioria das pessoas faz o quê? Quem aí sabe? Isso mesmo. A pessoa faz o quê? Vai para o YouTube e abre a porta dos desesperados. É isso mesmo? A pessoa vai para a porta dos desesperados e digita lá: ai, tutorial cama de gato, tutorial caminho de mesa, tutorial árvore da vida. Olha, aí abre o tutorial que às vezes tem alguém falando em português, às vezes é em outro idioma que você não entende nada, ou às vezes é só um vídeo corridinho mesmo. Quase sempre a filmagem não é muito boa, não fica muito claro o que, que a pessoa está fazendo. Outras vezes é rápido demais e não dá para entender direito. Resumo da ópera: você acha um tutorial, senta, reza e torce para o tutorial prestar e dar certo para você. Já aconteceu isso com você alguma vez? Se já, comenta aí. Porta dos Desesperados. Comenta aí que eu quero saber disso. Quero saber se isso já aconteceu com você. Enquanto você comenta, eu vou tomar um golinho d'água. A verdade é essa, gente. A maioria das pessoas que buscam tutorial de macramê está hoje na porta dos Desesperados. Olha, e o que, que eu ouço muito, muito, é que a pessoa fica torcendo. Para ter um tutorial da Osana, daquela peça. Todo dia eu recebo mensagens assim, pedindo para eu fazer um tutorial daquela peça que você está procurando na internet. Aí eu falei: não, eu não posso deixar tanta gente desamparada procurando tutorial na porta dos desesperados. Não é isso que eu quero para quem me acompanha. Eu tenho uma responsabilidade com essas pessoas. Existe uma forma testada e comprovada de fazer tutoriais de macramê a prova de balas, a prova de erros. E se as pessoas tivessem acesso a isso, em um ambiente seguro, onde pudessem assistir tutoriais meus de peças minhas, seguindo um passo a passo explicadinho, tintim -tim por tintim, -tim, explicando qual é a linha, a medida, os nós, tudo, tudinho. E que fossem tutoriais fáceis e práticos, para elas não terem dor de cabeça e conseguir executar e manter o macramê nas suas rotinas. Isso não seria incrível? <laughs> Fala aí! Então, eu passei meses estudando as peças favoritas da minha audiência e preparando receitas fáceis e práticas, testadas e feitas para dar certo com qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo e o resultado disso foi melhor do que eu poderia ter imaginado um novo produto o clube de assinaturas mais macramê então agora eu vou te explicar tintim -tim por tintim -tim, o que é o mais macramê vou tirar todas as suas dúvidas e vou te explicar como vão funcionar as inscrições na condição super especial de amanhã o mais macramê é um clube de assinatura, feito para você que deseja mais tutoriais de peças originais minhas, todos os meses, com explicações de materiais, medidas e o melhor, 0% de estresse. Você não vai se estressar. Receitas com todo tipo de linha, pensadas e testadas, feitas para dar certo em qualquer lugar do mundo e à prova de erros. Olha, novidades acesso às minhas melhores ideias de peças, truques, macetes e técnicas que fazem meus macramês serem objetos de desejo. Os melhores tutoriais feitos de um jeito fácil para te deixar muito segura, muito tranquila e se desejar com maior potencial de ganhar dinheiro. Presta bastante atenção, que agora eu vou te dizer o que que você vai receber quando você assinar o mais macramê amanhã. Sou, Presta atenção! Esse clube de assinatura tem três pilares. Primeiro, os tutoriais das peças favoritas da minha audiência e também as mais sugeridas. Todo mês, o tutorial de uma peça nova. Segundo, você vai receber material de PDF com as minhas anotações pessoais. Você vai ter acesso ao que mais ninguém tem. Se você participar do clube, terá acesso às anotações do meu caderninho de macramê para cada peça que eu te ensinar. E o terceiro pilar é um bônus maravilhoso. Olha, eu passei mais de um ano fazendo lives diárias sobre macramê e eu decidi reunir todo esse material em um único lugar. Ou seja, você vai ter acesso às minhas 501 lives diárias de macramê. Gente, são 501 aulas onde eu conto história e curiosidades do macramê, ensino centenas de peças diferentes e batemos um papo gostoso sobre essa arte tão maravilhosa. Além de uma fonte riquíssima de estudos, eu quero que esse material seja para você uma fonte de inspiração. Ali você sempre vai ter uma nova ideia de peça para criar e fazer sem errar uma fonte inesgotável de inspiração, gente. 501, gente. Gente, é muita coisa. É quase uma Netflix do macramê. Ozanaflix. Flix. <laughs> então eu vou repetir. São esses três pilares. Um tutorial por mês com PDF de acompanhamento, acesso a 501 aulas. Olha isso. Quando assinar o Mais Macramê, você vai receber por e-mail o acesso instantâneo a uma área de membros onde a cada mês eu vou disponibilizando um novo tutorial. Não vai ser em nenhuma rede social, tá? Não vai ser. Essas aulas vão ficar numa plataforma própria, muito fácil de você acessar. E amanhã você já vai encontrar lá além de um módulo de introdução 10 tutoriais de presente, de algumas das minhas peças favoritas que um dia estiveram no YouTube, mas saíram do ar, e agora são exclusivas para o Mais Macramê. Ah, e as 501 aulas bônus estão lá. Estão lá também na plataforma te esperando, então você já tem bastante conteúdo para estudar. Olha, é realmente um clube muito completo. E agora eu queria tirar algumas dúvidas de vocês sobre o Mais Macramê. Dúvidas que vocês colocaram nos grupos e minha equipe anotou e trouxe aqui para mim. Então presta atenção, porque a sua dúvida provavelmente vai ser respondida agora, tá bom? Agora presta atenção, tá? Porque eu vou, vou ler aqui as dúvidas, eu vou, a, a minha equipe já passou para mim. E eu vou falar agora, pode ser a sua dúvida, pode ser a dúvida do outro, mas todas as dúvidas são importantes, então a gente vai tirar todas elas, tá bom? A primeira dúvida muito comum que surgiu foi o seguinte, ah, o Mais Macramê é ao vivo? Eu preciso assistir às aulas em horários definidos? É o seguinte, o Mais Macramê é um treinamento 100% online, ou seja, que você assiste pela internet. Ele é entregue através de vídeos gravados que você pode assistir quantas vezes você quiser. Você pausa, volta, olha de novo até aprender. Você vai poder assistir do celular, do tablet, do computador, de onde você quiser. E no horário que você preferir, tá? Não tem hora marcada. É assim que você vai assistir às as aulas do Mais Macramê. E assim. Você pode adequar os tutoriais à sua rotina. E aprende macramê de qualquer lugar do Brasil ou do mundo. E eu sei que tem gente me assistindo hoje do Brasil inteiro e também tem gente de Portugal também. Olha, então, para quem é de fora do Brasil, também pode participar. Fica tranquila, tá bom? Muita gente, muita gente perguntou isso no grupo, né? Ah, Osana, eu moro em outro país. Como é que eu vou poder participar? Vai ficar difícil? Não fica difícil. Com certeza, o Clube Mais Macramê é. As aulas são totalmente pela internet. Então, você assiste as aulas no seu tempo, não tem problema nenhum, tá? Quantas vezes você quiser. Assim, assim que o sistema confirmar a sua inscrição, você recebe por e-mail os dados de, de acesso para você assistir às aulas. Você vai conseguir acessar os tutoriais tranquilamente e assistir onde você quiser na hora que for mais confortável para você, tá bom? Outra pergunta muito boa que eu recebi foi o seguinte: Osana, como essas aulas como são essas aulas do mais macramê? Gente, eu sempre me preocupei em fazer aulas que sejam gostosas de assistir. E vocês sabem, meus filhos cuidam de toda a parte visual. Então, olha, são tutoriais de macramê mais bonitos. São os tutoriais de macramê mais bonitos que eu já vi. Então nisso você pode ficar tranquila. Você pode ficar descansado, descansada, tá? Tá tudo super bem explicadinho. É tutorial mesmo, simples, objetivo e com passo a passo para você fazer a peça junto comigo sem ter dor de cabeça, tá bom? Não tem que ficar pensando no que criar, qual linha que vai usar, ai, qual a medida, quanto de linha tem que cortar, qual nó que eu vou fazer. Eu já vou te dar a receita pronta. Você só precisa seguir, beleza? Ó. Essa que eu vou falar agora foi a dúvida de muitos. Muita gente perguntou: "Quanto tempo eu vou ter de acesso ao Mais Macramê?". Então deixa eu te explicar. Porque isso é maravilhoso. O Mais Macramê é um clube de assinatura. Ou seja, você não precisa ficar se preocupando com o tempo de acesso. Ao assinar, você vai ter acesso por um ano e a renovação é automática para você continuar acompanhando todas as atualizações. Você não precisa se preocupar com isso, tá? E caso você deseje, você pode cancelar a renovação automática a qualquer momento, tá? é a maneira mais prática de você ficar por dentro de todas as novidades do macramê até quando você quiser. Osana, quais são as peças que serão ensinadas no Mais Macramê? Também perguntaram muito isso, né? Quantas aulas são? Serão só peças pequenas ou vamos ter peças mais trabalhadas? Olha, quando você assinar o Mais Macramê, você vai ter acesso instantâneo a uma área de membros onde a cada mês eu vou colocar vou disponibilizar um novo tutorial E hoje você já vai encontrar lá além de um módulo de introdução 10, 10 tutoriais de presente de algumas das peças favoritas da Usana que um dia estiveram no YouTube mas saíram do ar e agora são exclusivas para o mais Macramê. Mais bônus. 501 lives onde eu conto a história e curiosidades do macramê. E eu ensino centenas e centenas de peças diferentes e as peças dos meses anteriores. Então, você já tem bastante conteúdo para curtir antes do próximo tutorial ir ao ar. Olha, é muita coisa. Você nem vai dar conta de tanta coisa que tem lá para você fazer. E a gente, presta atenção, eu preciso que você entenda isso. São peças que eu não vou ensinar em nenhum outro lugar. Como eu já te falei, não vai ter nada parecido no meu canal no YouTube. Lá é o lugar onde vão estar os curiosos. Aqueles que ainda não sabem muito bem o que querem. Essa solução aqui não é para curioso, é para comprometido. Nós já temos lá na plataforma aulas de bolsa, almofada, jogo americano, cama de gato, porta-papel higiênico, suporte de planta e muitos outros. E a cada mês eu vou adicionar um novo tutorial. Mas quais osana? Olha, alguns eu já sei. Alguns já estão prontos. Mas a maioria eu ainda não decidi. Sabe por quê? Porque eu tô sempre, ó, com o ouvido atento ao que vocês pedem. Então eu vou escolher as peças mais especiais a cada mês e a surpresa de descobrir qual vai ser é uma das partes mais divertidas desse clube. Todo mês uma novidade. E a gente vai ter peça de todos os níveis. Mas eu vou fazer questão de incluir peças mais trabalhadas. Aquelas favoritas de vocês mesmo, sabe? Ó, Outra dúvida comum foi o seguinte: Osana, como que eu vou acessar o curso? Ó, é muito simples, tá? Assim que o sistema confirmar a sua inscrição, você já recebe no seu e-mail seus dados de acesso para assistir às aulas. Já temos muitas aulas disponíveis e todo mês será postada uma aula nova. Existe um e-mail exclusivo para o aluno tirar dúvidas e assim que recebermos a confirmação da sua inscrição, você já recebe os dados de acesso às aulas no seu e-mail, tá? Você pode assistir às aulas quantas vezes você quiser. Mas eu sei que agora muita gente pode estar se perguntando aí: o mais macramê também serve para quem é iniciante no macramê? Ou eu preciso ter experiência? Ou então a pessoa pode estar se perguntando, eu sou iniciante no macramê, será que eu consigo acompanhar? Olha, o mais legal, o legal do mais macramê é que ele é ideal para todos, todos os níveis, tá? Para todos os níveis, para quem está começando e também para quem já tem experiência. É um passo a passo muito bem explicadinho, com o método testado à prova de balas. Eu pensei, eu pensei o mais macramê tanto para atender quem já faz como para quem está começando do zero. Temos o bônus com 501 aulas que é maravilhoso para ajudar quem é iniciante, mas quem já faz pode aproveitar também e melhorar a sua técnica só com essas aulas. Ó, eu te garanto, com as aulas do mais macramê, não tem erro. Você vai conseguir fazer os tutoriais vai criar suas peças, vai criar peças com as suas próprias mãos, mesmo que seja iniciante. No mais macramê, você não precisa se preocupar nem com medidas. Cada tutorial terá um momento dedicado para falar detalhadamente sobre as medidas dos fios e as ferramentas utilizadas em cada trabalho. Se você gosta de sempre ter algo novo para fazer, se você gosta de sair da rotina, se você gosta de ficar por dentro de todas as novidades do Macramê, se você gosta de fazer peças únicas e exclusivas, que eu não ensino em nenhum outro lugar, o mais Macramê é perfeito para você. Osana, quando começa? Quando vão ser disponibilizadas essas aulas? Como o Mais Macramê é um clube de assinaturas. Você vai receber acesso instantâneo à plataforma onde todo mês eu libero uma aula nova. Essa liberação costuma acontecer entre o dia 10 e o dia 15 de cada mês. Osana, eu preciso comprar algum material antes de me inscrever? Não, não precisa. Toda a minha metodologia se baseia em você fazer as peças na sua realidade. Em cada tutorial eu te mostro qual material você vai precisar. E eu sei que teve gente perguntando assim: o Mais Macramê tem acompanhamento? Tem um espaço para tirar dúvidas? Ó, oh, gente, não tem não, tá? O, não tem. O Mais Macramê é um clube de assinatura onde eu vou te entregar tutoriais com medidas, macetes e tudo mais para você assistir e fazer. Acompanhamento, tira dúvidas, comunidade, eu só ofereço na escola de nós, tá bom? É importante ressaltar o seguinte: o clube de assinaturas Mais Macramê é um treinamento diferente da escola de nós. É outro nome, outro valor e funciona de forma diferente, tá? Escola de nós é uma coisa, Mais Macramê é outra coisa. O mais macramê é um treinamento bem mais acessível financeiramente. Mas as pessoas também estão tendo muito resultado e fazendo peças lindas aplicando o que eu ensino lá. Ele é um clube de assinatura, onde você vai ter acesso a tutoriais de macramê para você fazer na sua casa. Todo mês, um tutorial de macramê diferente, desenvolvido especialmente por mim para você. Mas Osana, eu faço o um, eu faço mais macramê ou espero para entrar na escola de nós? Hum, boa pergunta. Olha, se você quer ser aluna da escola de nós, não tem lugar melhor para você estar senão no mais macramê, por dois motivos. O primeiro é que você já vai começar a aprender como minha aluna, o que é bem diferente de aprender pelo YouTube onde o conteúdo é vasto, mas sem uma ordem específica, sem um método claro. O segundo é quem estuda com a gente sabe. A gente sempre dá muita prioridade para quem é nosso aluno, e eu adoro fazer condições especiais para os meus alunos. Então, certamente, como membro do Mais Macramê, você vai estar numa posição muito melhor para entrar na escola de nós do que quem só acompanha pelo YouTube. Tá bom? Se liga nisso. Ó, e outra pergunta também. Quem é da escola de nós pode comprar o mais macramê? Sim! A escola de nós, como o nome diz, é uma escola. Lá eu te ensino um método para você criar suas próprias peças do jeito que você quiser. Na escola de nós você tem comunidade, tira dúvidas. E acompanhamento mas o objetivo da escola de nós não é ficar postando tutoriais o fato é a escola de nós e o mais macramê se completam e se você já é aluno da escola de nós é por isso mesmo que o Macra... mais macramê é um lugar para onde você vai ter uma fonte inesgotável de inspiração porque você exercita sempre peças novas e fica por dentro de todas as novidades do macramê Ficou claro isso? Quem é da escola de nós, ó, vem pro mais macramê e vai ser o par perfeito. Maravilha? Então agora eu vou recapitular com você como tudo vai funcionar amanhã. Quem é que tá animado aí? Me fala. Comenta aí pra eu saber. <laughs> Bota aí. Eu tô animado. Eu tô animada. Ó, eu tô achando que vocês estão muito paradinhos aí. Porque eu sei, eu sei que eu tô muito animada. Amanhã vai ser demais. Deixa eu explicar. Mas eu quero saber se você tá animada. Escreve aí. Fala aí. Quero eu sei saber. Que tem gente que tá muito animada, que já falou que tá ansiosa o que tá amanhã fechando. é o grande dia, que não consegue parar de pensar nisso. E é isso mesmo, gente. Amanhã é o grande dia, tá chegando O, gru, a hora, o finalmente. grupo tá bombando, tá. Tem gente que não vai nem dormir. <laughs> é, vai nem dormir. <laughs> Ó, como você viu em primeira mão, nessa semana eu criei uma condição Única e exclusiva, somente para quem é participante desse grupo VIP do WhatsApp. Como você que está aqui hoje, tá? Só para os VIPs. Deixa eu relembrar essa condição aqui para você. Vai funcionar assim. Às 9 horas da manhã, de amanhã, quinta-feira, nós vamos disponibilizar o link especial com o valor ultra promocional, somente para quem está no grupo VIP. E às 19 horas, essa condição especial será encerrada. Isso mesmo, somente de 9 da manhã às 19 horas de amanhã. É isso. Deixa eu adiantar uma coisa para você. Ó, no grupo VIP, eu informei que o valor convencional da escola de nós... O meu curso completo de Macramê é de R$ 997,00. E que o valor do clube de assinaturas mais Macramê já é bem mais em conta que isso. Apenas 12 parcelas mensais de R$ 49,90 no plano anual. Só que para você que está no grupo VIP, eu vou liberar um link exclusivo amanhã, gente! com alguma coisa muito melhor do que isso, com algo ainda melhor, você acredita? Amanhã, quinta-feira, às nove da manhã em ponto. O valor da inscrição para o mais macramê será de somente 12. Escuta essa, hein, 12 parcelas de vinte nove e noventa no plano anual. Isso mesmo, gente. Somente vinte nove por mês para ter acesso as minhas melhores peças. Olha, serão mais de 40% de desconto nessa condição única e especial para você que está no grupo VIP. Se preferir, você também poderá pagar o ano todo à vista com mais de 14% de desconto. Ó, eu vou enviar esse link exclusivo com o super desconto somente no grupo VIP amanhã às 9 da manhã. Assim que você clicar, você será direcionado para a página de pagamento. É simples assim, não tem complicação. As formas de pagamento serão: cartão de crédito à vista, cartão de crédito parcelado em 12 vezes, até 12 vezes, até 12 vezes Pix e boleto à vista, tá? Eu vou repetir. Quer que eu repita? Sim. sim, sim. Ó. Então vamos lá. Para quem, quem quer saber as formas de pagamento, a gente vai aceitar cartão de crédito à vista, cartão de crédito parcelado, Pix e boleto à vista. Para quem é de fora do Brasil, as formas de pagamento serão cartão de crédito, PayPal, Multibanco. Pronto pagamento para quem é de Portugal. Ah, Osana, qual o valor em euros? Olha. Eu não posso dar o valor certinho aqui, porque depende da cotação do dia, né? E a nossa plataforma de pagamento faz essa conversão automaticamente para qualquer moeda. A única diferença é que pagamentos internacionais têm que ser à vista, tá? Não tem como parcelar. Mas o mais Macramê tem o valor convencional de aproximadamente 111 euros ao ano. O que já é bem mais em conta do que custa a escola de nós. Porém, a condição especial de amanhã será única, a única chance de se inscrever nesse clube por um valor muito menor que 111 euros. Somente amanhã o valor da inscrição para o mais macramê será de somente 68 euros ao ano. Isso já incluindo o imposto IVA. Gente, realmente muito em conta. Somente alguns centavos por dia. Lembrando que são valores aproximados, tá bom? Levando em conta a cotação de hoje, tá? Amanhã, quando a gente liberar o link, você pode clicar e conferir o valor, tá? Aí o valor vai ser preciso lá na página de pagamento, tá bom? Qualquer dúvida é só perguntar à equipe lá no grupo. Para quem é do Brasil também, viu gente? Nossa equipe vai estar tá lá de plantão. Lembrando que esse link com desconto, vou falar de novo, hein? Presta atenção. Lembrando que esse link com desconto só será válido das 9 horas da manhã às 19 horas de amanhã, quinta-feira. E após o horário das 19 horas o preço voltará ao seu patamar normal então eu diria que amanhã você vai ter três opções a, a primeira opção vai ser simplesmente ignorar a minha oferta e continuar fazendo tudo como você faz hoje olhar lá o link dessa super oferta e fingir que não viu agora não tem jeito se você quer resultados diferentes você tem que tomar Atitudes diferentes. Mas se você não quer nada diferente e já está satisfeito procurando tutorial na porta dos, desesper... dos desesperados, tudo bem. A segunda opção vai ser tentar criar todas essas peças e manter o macramê na sua rotina sem o mais macramê. Mas se você fizer isso, as chances são que você vai cometer os mesmos erros que eu cometi. Eu investi quilômetros de linhas e muitas, muitas horas no planejamento desse clube para poupar você exatamente desses erros, que muitas vezes impedem a gente de alcançar o resultado que a gente quer. As peças que eu vou te ensinar têm alguns macetes que tornam o processo muito mais fácil, mas enfim, é você que decide. Tem gente que vai dizer. Você tem vários tutoriais no YouTube, eu vou acompanhar por lá, não preciso entrar no clube. Mas a verdade, gente, é que quem fizer isso vai ficar simplesmente nadando no rasinho. As minhas melhores peças e as peças que provavelmente são as suas favoritas nunca vão estar lá no YouTube. Sabe por quê? Porque lá eu tenho um limite. A grande maioria que me assiste no YouTube não é meu aluno. São pessoas que muitas das vezes estão conhecendo o Macramê pela primeira vez. E eu não posso me aprofundar muito lá. A maioria dos seguidores ainda não está pronta para peças mais trabalhadas, mais elaboradas. Com certeza a maioria iria se assustar e pensar: nossa, Deus me livre, isso é muito difícil. Macramê não é para mim. E não é isso que eu quero. Eu quero que mais pessoas conheçam essa arte maravilhosa que é o macramê. Por isso eu só posto tutoriais iniciantes no meu canal no YouTube. Eu não quero que você fique limitada a isso, mas é com você. Então a primeira opção vai ser simplesmente ignorar minha oferta. A segunda opção vai ser tentar fazer tentar a sorte sozinha. E a terceira opção é se inscrever no Mais Macramê amanhã, receber os tutoriais, os PDFs de acompanhamento com minhas anotações pessoais, ganhar o bônus de 501 aulas e ter 100% do risco dessa transação aqui, ó, nas minhas costas. Eu te explico por quê. Você pode estar pensando, hum, será que esse clube vai valer a pena?" Ó, não se preocupe, eu respeito a sua confiança e o seu dinheiro. E eu quero que você decida fazer parte do clube com segurança. Por isso, você vai ter sete dias de garantia incondicional para acessar o Mais Macramê sem compromisso. Isso mesmo. Você vai poder experimentar por sete dias. E se não gostar, a gente devolve seu dinheiro. Sem taxa, sem burocracia e a gente continua amigo, tá bem? Olha... Gente, eu preciso deixar isso muito claro. O que você vai ver amanhã acontecerá somente amanhã. Somente amanhã mesmo. Às nove da manhã, nós vamos disponibilizar o link especial com o super desconto. E às dezenove horas, a condição especial encerrará. Ok? Então, gente, é isso. Amanhã, quinta-feira, às 9 horas da manhã, horário de Brasília. Se você está em outra parte do mundo, procura saber em que horas vai ser aí no seu fuso horário, tá? Fica ligado no celular, fica ligado no grupo, porque é no grupo que nós vamos liberar o link no valor de R$ 29,90 por mês. Ó, como eu falei lá no início da aula, o interesse nessa oferta do Mais Macramê foi nas alturas e surpreendeu todo mundo aqui da equipe. Então, pelo visto, as vagas vão ser bem disputadas. Se prepara para correr, para agir rápido, porque o tempo é muito curto. Eu não quero que você corra o risco de ficar de fora por falta de tempo ou por algum problema técnico. Coloca um despertador, Coloca um lembrete. Ah, coloca um lembrete na geladeira, porque são pouquíssimas horas nessa condição. Durante o dia, nós vamos avisando lá no grupo quem se inscreveu e informando o tempo que resta, combinado? Então é isso, gente. Ó, um beijo grande e até amanhã, às 9 horas em ponto lá no grupo. Vamos juntos fazer cada vez mais macramê. Até lá!